povo. Gente, eu não vou aparecer porque eu tô com a cara acabada. Acordei mega gripada, parece que eu tomei caco de vidro e tô péssima. Mas vamos lá ver o que tem pra fazer hoje, ó. Terça-feira. Vamos voltar ao básico e nos livrar das louças sujas. Gente, o tanto de vasilha que eu lavei ontem, vocês acreditam que tem vasilha dentro da pia? Qualquer louça que seja empilhada na pia, na bancada ou escondida no forno, você sabe onde você as esconde. Lave-as. Pegue o touro pelos chifres e apenas faça. Lave, seque e guarde. Se você tem uma máquina de lavar louças, enche, ligue e esvazie. Se não couber tudo lá dentro, lave o resto na mão. Nada de esperar para encher de novo. Faça e depois que você terminar de lavar a louça, deixa a pia brilhando. Tá precisando mesmo. Depois eu vou mostrar pra vocês lá. Parece que elas proliferam dentro do tanque. É incrível. Detalhada. Vamos ver o que que tem. Nós estamos na zona 2. Zona 2. É a cozinha e a varanda. Terça-feira, vou limpar o armário aéreo da direita, a fruteira e a janela grande, que é a janela lá da varanda. Não se assustem com a minha cara, eu falei que não ia aparecer, mas eu vou pegar o hábito de passar pano na casa todos os dias, porque eu tenho cachorro, então não é bom deixar ficar acumulando, né? Então, antes de fazer as missões, vou dar uma passadinha de pano na casa, colocar as coisas no lugar e depois vou fazer as missões. 15 minutinhos, gente, sem preguiça, hein? Está tudo plim, fruteira plim, limpei o cantinho ali, pia sem vasilha limpinha e janela lá fora limpa, então tudo ok. Um beijo e tchau.